Então nós vimos isso aqui nessa primeira parte. Os dois pesquisadores descobriram que não era difícil, não era fácil estudar os segredos e começaram em 1937, e essa sentença aqui e esse material que você está vendo foi definido como 7 princípios em 1999. Daí por diante não teve mais nenhuma alteração no que diz respeito à filosofia. Os 7 princípios ficaram bem nítidos ali. Agora a segunda parte, que é o que está sendo desenvolvido, já usa a parte de Freud e trabalha mais com a psicologia interna, já foi contaminada. A filosofia una dos guardiões do conhecimento é aquela que nós vimos até agora. Daqui para frente ela já vem contaminada e passam a ser mais metafísicas, né? Aí a questão é, o próprio Una dizia que nós somos 3 éteros ou 3 mentes, que é a tradução mais da língua inglesa. Mas isso nós não podemos. Eu, particularmente, quando eu recebi o primeiro manuscrito dos 2 professores, eu